O maior desafio foi mesmo esta última fase, exigiu mais. Termos de aprender um pouco por nós, porque não é algo que venha nos manuais. Foi encontrar, lá está, alguns indicadores que não estão tão disponíveis. Preparar a apresentação oral. Tivemos que fazer muita pesquisa em casa, na internet, às vezes sobre coisas que nem sequer havia muita informação. Neste tipo de projetos não nos podemos ficar só pelos boletins do site e tudo, é muito importante ler notícias, artigos, e tínhamos que ter uma visão muito abrangente para conseguirmos capturar toda a cultura geral e tudo o que podíamos usar para nos ajudar. Fazer alguma coisa que fosse apelativa para as outras pessoas e que, falando de assuntos sérios, pudéssemos brincar. O concurso permite que os alunos se interessem e aprofundem matérias relacionadas com a União Europeia, com a política monetária, o papel do Banco de Portugal, o papel do BCE. Passar para a prática esses conhecimentos, poder perceber em que contexto é que eles podem ser utilizados, principalmente para alunos da área da economia, e depois todo o conjunto de soft skills, todas as ferramentas que eles vão aprendendo para estar aqui. Sair um bocadinho da sala de aulas e fazer o espírito crítico que agora está tão na moda e é o que acaba por fazer com que eles pensem um bocado fora da caixa. A grande vantagem é eles terem aqui um objetivo de chegar, portanto, a uma final. O facto de termos mesmo um contacto atual com o que é que se passa atualmente na economia da zona euro. Conseguir perceber as várias perspectivas que cada um tem da matéria que acaba por aprender na aula. Podermos trabalhar em grupo para tentar perceber a visão geral da economia e algumas regras. Adquirimos uma bagagem que é muito mais fundamental para a nossa vida futura. Gostei do trabalho de equipa e da nossa dedicação. A própria união da equipa em volta da realização de todo o projeto. Termos uma proximidade com o mundo do trabalho e da economia. Ter ficado com conhecimentos que me vão servir muito para o futuro. O procurar mais, sobre, neste caso, sobre a política monetária, sobre a estabilidade de preços e também o próprio convívio. Que agarrem o desafio com entusiasmo. É muito motivador ver alunos com 17, 18 anos a participarem em atividades como estas. O conselho é trabalhar, é trabalhar muito. É deixar o aluno aprender sozinho. Não tenham medo de se inscrever e que o desafio vale a pena. Criativo. Espetacular. Enriquecedor. Exigente, mas muito enriquecedor. Hard work. É útil. Inovador e incrível. Espetacular. Fantástico. Meus colegas e dos membros do júri tem sido muito positivo, têm ficado sempre muito surpreendidos pela qualidade das participações
pela motivação, pelo entusiasmo que todos colocam neste concurso. O euro é uma premissa, é um ponto de partida, não é necessariamente o ponto de chegada. Entre o ponto de partida e o ponto de chegada está alguma coisa que é o esforço humano, o esforço desta geração, uma reação de uma sociedade, a disciplina de uma sociedade, a criatividade de uma sociedade. Esse é que é o desafio. Trazer o euro no bolso é fácil, fazer do euro um instrumento de crescimento económico é que é mais difícil, mas mais importante. Nós somos muito felizes porque é a recompensa de todo o trabalho que tivemos ao longo destas fases todas e estamos muito contentes. Muito trabalho e dedicação, sim. Muito trabalho, muita dedicação, muitas horas. Divertir-nos. E divertir-nos acima de tudo, exatamente. Divertir-nos acima de tudo, sim.